Em Cruz Alta, no interior do Rio Grande do Sul, um grande festival comprovou a força e popularidade dos pequenos grupos. Líderes e novos membros se encontraram para uma festa que teve até presente: batismo. A nossa vida a Jesus, a minha família a Jesus, eu, meu esposo e meu filho. O casal Adriana e Gilberto se destacam na multidão. Eles se batizaram por influência de um pequeno grupo. Hoje, lideram outro, que já foi responsável pelo batismo de alguns familiares. Mas o grupo também se multiplicou, porque a partir do nosso batismo, nós entendemos que nós precisamos levar a verdade para outras pessoas também. A gente sabe que a Igreja Adventista é a igreja verdadeira, e a gente gostaria que todas as pessoas que a gente gosta e que a gente ama estivessem junto com a gente. Embora alguns locais já tenham comprovado a eficácia do pequeno grupo na conquista e permanência de amigos para Cristo, existem ainda pessoas com medo. Talvez nem imaginem que é um trabalho que até uma senhorinha pode fazer. E a senhorinha é esta aqui, a Dona Romilda. Há 4 décadas está envolvida com o pequeno grupo. Pois é, daí a gente já tinha um pequeno grupo e daí de repente eu li nos livros do irmão pai, dos pequenos grupos. Daí que eu fiquei mais feliz ainda, digo, nossa, estou com um pequeno grupo sem saber que é o plano da Igreja Adventista, né? A pacata anciã, que hoje vive em Porto Alegre, foi a responsável pelo batismo da Adriana e do Gilberto, lá de Cruz Alta. Fui morar na frente da casa dela, né? Aí ela me convidou, já no segundo ou terceiro contato pessoal que nós tivemos, ela me convidou para participar do pequeno grupo que ela tinha. Ela me disse que tinha um pequeno grupo de estudos bíblicos na casa dela. Sempre atravessando a rua para ver como é que nós estávamos, né? Orando bastante por nós. Isso me chamou muita atenção. Eles são apenas uma parte do resultado. Com tanto tempo de trabalho, Romilda nem sabe quantos já se batizaram depois de passarem pelo seu pequeno grupo. Agora, a senhora não é mais nenhuma criança, né? A senhora já está com 82 anos. A senhora acha que já não passou um pouco da hora de parar de trabalhar, curtir uma carreira de balanço? Olha, daí eu moro. E por que a senhora continua trabalhando? Ai, porque eu gosto. Isso pra mim é vida. Nunca desistem, porque a pessoa morre espiritualmente se ela não tem interesse pelas almas que estão perecendo, eu acho. Para mim é uma alegria imensa. A senhora se sente mais jovem? A cabeça sim, né? Com a simplicidade de quem conhece muito da vida, também 82 anos, Dona Romilda explica o trabalho como quem ensina a cuidar de planta. Muito carinho, muito cuidado. É, os escritos, incentivar a ler, né? Aquilo é que nem um adubo na pessoa que ela vai se lendo, nutrindo. Vai nutrindo, a se descuidar, não visitar, tem que visitar, tem que falar, hoje uma coisa, outra, né? E assim, aos pouquinhos, a pessoa vai crescendo. Igual uma plantinha. Sim, que nem uma plantinha. Olha, mudou tudo praticamente, dos nossos hábitos, né? A questão da preocupação pela saúde. O estudo diário da Bíblia, né? Ela colocava livros na minha mão, logo quando começamos a estudar, ela já me deu o grande conflito de Ellen White para ler, né?
E ela me visitava, ia na minha casa, mas assim, de um jeito, como é que eu vou te dizer? De um jeito assim que ela se tornou minha amiga, ela estava ali quando eu precisava, mas sem forçar, sem ser insistente demais, a ponto de se tornar inconveniente. Qual é o seu segredo para fazer um pequeno grupo funcionar? Ah, muita oração, muita dedicação.